Pegar fogo não. Nossa senhora, até que fogaréu tá aí, né? Nossa senhora, cara. Você tá filmando, mano? Filma fogo aí. Tirei meu pé do sentido. Estamos aqui curtindo fogo. Porque o fogo é a origem de tudo. Uma das grandes descobertas da humanidade. Desde os tempos remotos, o fogo sempre foi um escudo. Nossos ancestrais. Eu digo que quando os velhos italianos chegaram lá nessa terra, Michel, uma das grandes preocupações era como manter o fogo. E hoje nós temos fogo da ambulância, fogo laranja, forte, vigoroso, um fogo imponente, que queima e arrasa tudo que tiver. Ele deixa tudo invisível, Michel.